Salve rapaziada, beleza, mano? Tô trazendo um vídeo pra vocês aqui no canal. Como vocês estarem ganhando de novo aí, gift card, beleza, cara? Bom, é esse aplicativo aqui pra mim vai ser excelente, porque como eu não tô no Brasil, cara, e aqui no país que eu tô, não vende gift card. Quer dizer, vender até vende, mas não vende por aqui por perto. Mas então, eu descobri esse aplicativo aqui, né, através de um amigo meu que me passou. Então eu resolvi, achei bastante interessante vir passar pra vocês, beleza? Esse aplicativo, cara, a primeira coisa que vocês vão fazer, depois que você instalar ele, o nome dele se chama Bitulo, é vocês vão estar fazendo login com a sua conta do Google e vão estar garantindo aí 100 pontos, beleza? Foi assim que eu garanti 100 pontos aí, apenas me registrando. É, depois vão aparecer essa tela pra vocês. Aqui, cara, do lado esquerdo, esse task. Deixa eu entrar aqui. Ah, tá, beleza. É, vocês vão estar fazendo admissões, beleza? Tem algumas aqui em inglês, outras em português, mas se você souber falar aquele inglês lá fluente, você vai poder aí traduzir aí para si próprio e fazer admissões. Já esse aqui, ó, Merger Racing, instale e alcance nível 21 e ganhe 641 pontos, beleza, galera? Você pode estar fazendo isso aqui e acabou, entendeu? Aí depois tem mais aqui para baixo aqui, cara. É, eu vou explicar isso aqui de forma mais rápida para vocês, beleza? Aqui, ó, e depois você vai passando Next, beleza, vai de novo e você vai fazendo bastante pontos que você vai estar ganhando, cara. É, eu tô deixando aí embaixo para vocês o meu código de convite, beleza, cara? Meu código de convite aqui, ó, 2296764, galera. Usa esse código aí para vocês também estarem ganhando os pontos. É, eu não sei quantos pontos vocês ganham, mas vai estar ganhando ponto, beleza? E aqui, cara, na barrinha esquerda, nesses três traços aqui, vocês vão tá tendo isso aqui para vocês. Da e-mail, tá, configurações, convidar amigos, várias coisas. É, aqui, cara, vocês vão vir em shopping, beleza? E vocês vão estar trocando os seus pontos. 1.000 pontos você pode estar trocando por Bitcoin. Como eu não uso, então para mim não vai fazer diferença alguma. Já PayPal, cara, eu já uso PayPal, é 1.000 pontos, beleza? Então dá para sacar. O dólar tá 5,58, se eu não me engano, que eu olhei da outra vez. E, mano, tá bom demais, tá? Dá pra você botar um incendio, mano, no Free Fire aí, de boas. E tem da Amazon também. É, e tem da Google Play Store, em dólar, galera. Preste bastante atenção, mano. Se vocês forem resgatar esse Google Play Gift Card aqui, vocês têm que criar uma conta dos Estados Unidos, beleza? Porque se você ficar botando na sua conta brasileira, sendo que você resgatar isso aqui, você não vai conseguir resgatar o código. Você tem que ter uma conta dos Estados Unidos, beleza? Olha aí no YouTube aí como fazer uma conta dos Estados Unidos e GG, tropinha. Só vocês botarem os códigos aí, vai fazendo admissões, junta os pontos e é nóis, hein, galera. Então, se vocês conseguirem, cara, vocês podem comentar aí no vídeo, beleza? Não tô fazendo esse aplicativo para vocês aqui agora, não tô tendo muito tempo, então para isso não tem um prazo para vocês. Ah, o aplicativo realmente paga, porque eu, sinceramente, não tô estudando online e tal, mas depois eu vou focar nesse aplicativo aqui, cara, até a hora que eu voltar pro Brasil e investir no Lootbora novamente, beleza? Mas é isso aí, tô com muita saudade de postar vídeo todo dia para vocês, tô com muita saudade de voltar a fazer live, novidades em breve, beleza, rapaziada? Então é isso aí, mano. Conto com a ajuda do like de vocês. Se inscreve no canal aí. Tamo junto. É nóis, tropinha. Valeu.